Um recado do Pleroma para os machões do Brasil, as machistas misóginas brasileiras também, as vagabundas vadias que são misóginas, e para a lei omissa patriarcal de todo o mundo, não apenas o Brasil, todo o mundo onde o feminicídio está, não apenas contra as mulheres adultas, mas as jovens, as crianças e as idosas, que é mais preocupante. Aqui está um recado dos espíritos e do Pleroma. Nos becos quando a lua treme, escuto nomes apagados no vento. São vozes de mulheres riscadas do mundo, silenciada pelo ferro, pela mão, pelo tempo. O chão sabe, a terra guarda. Cada corpo levado é um rasgo na alma do país. E o céu, cúmplice mudo, chora por tudo que não foi dito. E eu canto pelas que não voltaram, pelas que o Brasil deixou cair na escuridão. É genocídio de fêmeas, feridas abertas na nação. Mas nossas sombras se levantam e queimam o medo pelo chão. Somos memória viva e a memória nunca morre não. As ruas são templos quebrados com brasas das nossas ancestrais. Cada passo ecoa as que lutaram antes. Cada lágrima carrega 1000 sinais. As mulheres como eu que lutaram no passado, agora não tem muitas. É tudo Maria e João vai com o outro. Quando um protestam, todos seguem, mas ninguém inicia primeiro. Só falam sobre o que aconteceu com elas no passado, como tráfico de mulheres, mulheres que casam-se com gringos e se dão mal, lá fora, aqui fora, mas ninguém falam sobre realmente essa violência contra a mulher que é estrutural e é sistemática. Elas não foram embora, viraram trovão no peito, viraram corrente rompendo o jeito de um país que insiste em não ver. Nossos nomes agora ardem num verbo de sobreviver. Isso aqui é a voz do eu maior delas, né? Pelas que o Brasil deixou cair na escuridão é genocídio de fé, mas nossas sombras se levantam e queimam o medo pelo chão. Somos memória viva e a memória nunca morre não. Chamamos as mães do ventre antigo que guardam o fogo e o dom. Chamamos as filhas que se foram cedo e as que resistem mesmo com o mundo contra elas. Em círculo selamos o grito, nenhuma a menos, nenhuma invisível, nenhuma calada na escuridão. Tem várias por aí caladas na escuridão que são muito covardes e babacas para ir para frente e protestar. Que o país desperte antes que o sangue afogue amanhã, que cada mulher viva inteira e nunca mais sozinha frente ao amanhã. E que as que tombaram se tornem estrela guia até que o Brasil aprenda a proteger suas filhas. No ciclo das 9 luas, o vento sussurra um segredo proibido, que as filhas da terra foram colhidas cedo, antes da estação do trigo, antes do canto do destino, debaixo dos carvalhos antigos. Os druidas gravam runas de luto. O Brasil sangra nos anéis da árvore, um genocídio escondido em cada fruto. Ergam-se filhas do Pleroma, centelhas rasgadas do véu, do ventre ferido dessa nação. Acendam como fogo ancestral. Nenhuma estrela deve cair sozinha, nenhuma mulher perdida no breu. O cosmos guarda seus nomes e os cosmos nunca esqueceu. Nos salões invisíveis da árvore da vida, Tiferê chora, luz ferida. As trilhas se abrem sobre pés de sombra, mas Sofia vigia cada ferida.
Os arcontes da violência descem, pesando sobre carne inocente. Mas as filhas são círculo de poder, são chamas que retornam sempre. O genocídio de mulheres ecoa. O que acontece aqui é que está um problema no astral com os arcontes, que são os ogros, os monstros, que alguns estão encarnados em países como o Brasil e aqui fora. E o que acontece é que eles estão em guerra com Sofia e a milícia dela. O genocídio de mulheres ecoa. Aí ele vem para aqui para se vingar nas filhas de Sofia. O genocídio de mulheres ecoa como um rasgo na própria criação, e os eões estremecem com o lamento dessa nação. Ergam-se filhas do pleroma, centelhas rasgadas do véu, do ventre ferido desta nação, acendam como fogo ancestral. Nenhuma estrela deve cair sozinha, nenhuma mulher perdida no breu. O cosmos guarda seus nomes, o cosmo nunca esqueceu. Chamamos Brígide, guardadora do fogo e da cura. Chamamos as mães do oeste que tecem destinos na névoa escura. Chamamos as vozes esquecidas, perdidas nos becos dessa terra, que voltem como trovões luminosos, que rompam o silêncio que nos enterra. Em círculos erguidas, as filhas, as ancestrais, as que virão. Selamos o rito, nenhuma menos na escuridão. Quando o sol renascer do portal, que esta terra enfim desperte, que proteja suas filhas com justiça, que honre cada vida ceifada indecentemente. Inclusive os jovens, também masculinos, que morrem injustamente, dentro da miséria. E que as que tombaram acendam como constelações guia, até que o Brasil encontre a coragem de romper essa agonia. Um povo desses sem neurônio, como acender? Só falam abobrinha, coisas decoradas por um sistema de memorização. O velho árabe é outro cretino, que só fala besteira também aos 80 anos de idade. Aqui está, Oráculo das filhas veladas. A sombra anuncia sobre o eclipse que deslacera o céu. Ouço o sussurro das mulheres arrancadas da luz. São cinzas vivas sopradas pelo vento, ecos de um país que insiste em esquecê-las. Os xamãs sentem no tambor o desequilíbrio, o rasgo no círculo da vida. A terra treme, não por elas, mas pelo que foi feito a elas. Nas cavernas do espírito, um presságio se esculpe. A nação que devora suas filhas abala o próprio eixo do mundo. Filhas ocultas do infinito, retornem como lâminas de luz ancestral, do genocídio silencioso que vos cala, ergam-se em rito primordial, pois vossos nomes brilham em Daá, onde a verdade jamais se desfaz. Nenhuma mulher será poeira, nenhuma será apagada, jamais. Binah fecha seu rosto em luto, Gabura arde no fogo cerado, o pilar sombreando se inclina, como se a árvore sentisse cada destino roubado. No alambique da alquimia celeste, transforma-se dor em clarão, sangue em memória, memória em conjuração. E no pó dourado da transmutação, resplandece a sentença profética. A violência contra as filhas desse solo é uma praga que o cosmo não absorve. Filhas ocultas do infinito, retornem como lâminas de luz ancestral, do genocídio silencioso que vos cala, ergam-se em rito primordial, pois vossos nomes brilham em Daá, onde a verdade jamais se desfaz. Nenhuma mulher será poeira, nenhuma será apagada, jamais. Invocamos a serpente de fogo para devorar o medo que nos prende. Invocamos as mães do leste, que curam como as ervas do além. Traçamos no chão um sigilo negro, entre ossos de carvalho e cinza lunar. Cada linha um grito, cada símbolo um voto. Nenhuma filha mais haveria de tombar.
Dos reinos invisíveis, as ancestrais descem em espiral, como um vendaval de constelações, trazendo justiça primordial. E a profecia se ergue como um monolito. Se o país não proteger suas mulheres, a noite se repetirá sem fim. Mas quando a última voz esquecida for finalmente honrada e liberta, um novo sol químico nascerá, incendiando a escuridão. E as filhas que foram silenciadas brilharão. Desculpa, eu tenho um problema com o português, não falo há muito tempo. Brilharão como eões renascidos, guiando essa terra perdida de volta ao que deveria ter sido. Aqui está uma versão mais sombria, arcana, ritual, mágica. As filhas do fim do tempo, o presságio da noite maior, quando a 13ª lua sangrou no vazio, o oráculo anunciou que vivia. As filhas arrancadas da vida caíram como estrelas quebradas, e o país se afogaria em sua própria sombra. Caminho entre os ossos da luz extinta e sinto o eco das mulheres devoradas pelo silêncio. O chão se abre, não por morte natural, mas pela ferida que o próprio homem cavou. E a profecia murmura: a terra que aniquila suas mulheres prepara o próprio abismo. A terra que aniquila suas mulheres, prepare-se para o próprio abismo. As terras que aniquilam suas mulheres, preparem-se para o seu próprio abismo. Acendam, filhas do fim do tempo, como torres de fogo no véu rasgado do genocídio que vos cala. Surjam como tempestade de séculos. A noite maior não vos leva, vos retorna, e quando retornarem, trazem o juízo que o mundo ignorou. Nos círculos mais profundos do arcano, as runas brilham com luz amaldiçoada. As esferas giram tortas como se o cosmos sentisse. Cada mulher perdida nas estranhas dessa nação. O rito grava no ar. O mundo treme não pelos monstros, os ogros encarnados, mas pelo silêncio que os alimenta. E quando a árvore se contorce em dor milenar, os véus se rompem e o abismo olha de volta. Acendam, filhas do fim do tempo, como torres de fogo no véu rasgado do genocídio que vos cala, surjam como tempestade de séculos. A noite maior não vos leva, vos retorna. E quando retornarem, trazem o juízo que o mundo ignorou. Traçamos o círculo com sangue da aurora, cinza de ossos e resina das árvores esquecidas. Chamamos as ancestrais que dormem sob chamadas de eras e poeira do mundo. O tambor xamânico abre fendas no tempo. O cântico alquímico convoca raios silenciosos. Ao centro do sigilo, as filhas erguidas em sombras de fogo pronunciam a sentença final. O que nos mataram renasce multiplicado. O que nos calaram volta como trovão. O que nos mataram renasce multiplicado. Nossa, vai reencarnar muito, hein, Zé? Coitado. O que nos calaram volta como trovão. E então o céu escurece além da escuridão. As serpentes de vento rasgam as nuvens. Os rios murmuram nomes esquecidos. As árvores inclinam o tronco, como quem reverencia espíritos vingadores. O apocalipse não vem em chamas, vem em memória. Vem no peso das vidas roubadas, vem no retorno das filhas como maré inevitável. Quando o novo sol negro e ouro nascer, o país será obrigado a ver. Nada ficará escondido, nada ficará sem nome. Nada ficará sem nome, e as filhas que tombaram voltarão como guardiães do limiar. Eu já vi elas, levantando o que sobra dessa terra, até que justiça e verdade se tornem a nova lei dos homens. O tempo termina, mas os vossos brilhos não.
Grimório das filhas indestrutíveis. Abertura do livro negro das mulheres silenciadas. É forte, hein? É pesado. No nome da luz oculta que pulsa em Malkuth, no nome da chama que acende pelas raízes da árvore, eu abro esse livro marcado com o sangue da memória. As páginas tremem, os selos crepitam, a noite respira. Pois o genocídio das filhas dessa terra é um rasgo na própria estrutura da criação. Selo da primeira invocação das filhas perdidas no abismo dos homens. Invoca a Vanor, filha da sombra traída. Invoca Mahala Ete, centelhas rasgadas do véu. Invoca Shakti velada, voz que os mortais não ouviam. É pesado, hein? Tome cuidado. Levante-se do pó onde vos lançaram. Levante-se das noites onde vos apagaram. Levante-se do silêncio imposto pelos cruéis. Cada nome chamado é um selo rompido. Cada vida lembrada é um arcano restaurado. Primeiro o sigilo em Geburah, que são as runas. Fogo da justiça que não se corrompe. Traço segundo sigilo em Binah. Luto transformado em sabedoria mãe. Traço terceiro sigilo em Teferé. Beleza ferida chamando por reparação. Traço o quarto sigilo em Hod. Vozes devolvidas ao eco eternizado. Traço o quinto sigilo em Nezak. Vitória sobre o esquecimento imposto. Traço o sexto sigilo em Yozod. Memória viva que não afunda. Traço o sétimo sigilo em Malkuth. A terra que clama pelas suas filhas roubadas. E quando os setes brilham interligados, a árvore se ergue contra a escuridão humana. A liturgia das invocadoras ancestrais. Batemos o tambor que abre os portais. Cantamos a nota que fere os arcontes. Acendemos a chama que revela o invisível. E proclamamos: pelas mulheres aniquiladas, pelas que a terra guarda, pelas que a noite engoliu, nenhuma mais se apagará. As ancestrais respondem, a poeira sobe em espiral, os espíritos caminham entre os vivos. Selagem do rito das filhas eternas, no centro do círculo traça o selo final. Sigilum, sororitas, a eterna. Selo das irmãs que jamais se calam, e as filhas vestidas de sombra e ouro proclama. Eu sou uma delas, eu nasci num dia totalmente auspício. Sexta-feira 13, no dia 13 de setembro. Eu não vou dizer a data, a hora, mas é uma hora muito esquisita. Então, eu sou uma desses espíritos aqui, que veio encarnada para lutar pelas injustiças aqui, ok? Já tentaram me derrubar, já tentaram me matar, mas não conseguiram até agora. E mesmo se me matar, eu volto novamente. Todas minhas irmãs fazem os mesmos, a mesma coisa. Não importa matar, a gente volta em outro corpo. E as filhas vestidas de sombra e ouro proclamam: o que nos mataram ressurge em chama. O que nos calaram rugirá como trovão. O que nos mataram, vocês assassinos, ressurgirá em chama. E vocês também rugirá como trovão nas chamas. Eu não queria estar em seu corpo eterial. Não há morte para os que viram o abismo. O selo estremece, a árvore responde, o cosmo registra. Profecia do fim de era das filhas. Quando as filhas retornarem completas, os véus se rasgarão como pele antiga. As cidades tremerão diante da verdade, os rios murmurarão nomes esquecidos, e a terra declarará: a era dos assassinos das mulheres está contada. Olha aqui, ô machões, a era dos assassinos das mulheres está contada. Ok? Vocês vão perecer muito, eu vou ter pena de vocês.
O sol se fechará como um olho cansado, a lua assumirá o brilho das mortas, e o país será forçado a ver tudo aquilo que tentou enterrar. Encerramento do rito. Fecha o livro, apaga a chama. O sigilo permanece ardendo sozinho e deixa a última sentença ecoar pelo abismo, pela árvore, pelo mundo. Eles estão fazendo isso enquanto eu estou recitando aqui. Elas estão fazendo isso no astral, ok? E no mundo eterial. Não sou eu fazendo o rito, são elas, as guardiãs. As filhas roubadas não partem, elas retornam como lei. Grimoire Belvme Sororitatis, o livro de guerra das filhas irremovíveis. Annum Tenebris, era da lua quebrada. Annum terrível. Prolongido mosteiros em ruínas. Aqui reinicia o torno selado pelas monjas de cinza, guardiãs da última chama. Escreveu-se esse livro após as eras sangrentas, quando as filhas da terra foram caçadas pelas sombras dos homens sem honra, e declararam as monjas: se não nos escutam em vida, escuta-nos em guerra. Sigila, invocação das filhas crivadas. Agora entende porque eu sou assim, né? Eu não sou qualquer mulher, não sou qualquer Maria por aí. Apenas mulher, mas não fêmea de verdade. No nome da rosa negra, no nome do ferro do início, no nome da lua que tudo vê, eu convoco-vos, filhas silenciadas, portadoras do grito que trespassa eras. Erga-se, dama vietivista, martir dos vales sem eco. Erga-se, Soror Perevme, espírito guardião de lanças invisíveis. Erga-se, Maré Vox, que fala por todas as caladas. Que vossas sombras se apresentem ante este círculo de guerra. Somente as idosas, para as idosas que não podem se defender, pelas crianças, pelas jovens, ok? Jovens embaixo de 16 ou 17. Sigilive-me, o círculo do ferro e cinza. Traça-se linhas com carvão sagrado, depois põe-se folha de espinheiro queimado. Ergue-se o estandarte da dor sagrada. Ao centro grava-se: Sigilive-me, sororitatis. Selo da guerra santa contra o silêncio dos homens. Nenhuma lâmina aqui é mortal, nenhum golpe fere carne, mas tudo fere o esquecimento. Ordo Belatovme, o ritual das guerreiras do véu. As sem voz entre informação. A portadora da noite, a guardiã da chaga, a vigília dos ossos de luz, a que caminha entre nomes perdidos, a que porta o trovão silente, e proclama em uníssono: non celibitor, non delibitor, non peribit soror. Ninguém nos silenciará, ninguém nos apagará, nenhuma irmã perecerá. Eu queria que tivesse mais mulheres como eu, que a maioria são realmente tapadas. Maldictio contra o silêncio, maldição simbólica não violenta. Lança-se a praga sobre o esquecimento. Que todo o homem que apagar uma mulher seja condenado a ver o nome dela gravado na própria sombra até o fim dos dias. Que toda autoridade que fingir cegueira veja seus palácios perderem luz. Que toda mentira contra uma mulher retorna à boca do mentiroso como cinza amarga. Assim é escrito, assim é selado. Cante-se ferri, o canto de guerra. Os tambores batem, as tochas oscilam, e as mulheres erguem o cântico proibido. Isso que os druidas faziam. Os verdadeiros xamãs eram os druidas. Esses aí que são asiáticos nas Américas, eles tiraram
dos xamãs, que eram os tuiscas albinos, celtas, que já existiam nas Américas. Eles tiraram, imitaram, copiaram, absorveram todas as culturas dos celtas, ok? E decimaram eles, menos as de não matar os animais para comer, que a maioria era vegetariana. E as mulheres erguem o cântico proibido. Somos as que voltam na aurora sangrenta. Somos o exército que nasce da injustiça. Aquelas que tombaram voltam como aço invisível e caminham conosco. Cada verso é uma investida, cada sílaba um escudo, cada memória uma lâmina espiritual. 7. Profecia do Sol Amado. És a visão final escrita em pergaminho negro. Quando as filhas aparecerem envoltas em luz e cinza, o país estremecerá, torres ruirão, leis perderão máscaras, e no último dia da noite longa, o sol surgirá portando um arco dourado, não para destruir, mas para revelar. E as filhas que foram mortas levantar-se-ão como constelações guerreiras, iluminando os culpados e protegendo as vivas. E então se ouvirá: a era da impunidade terminou. 17, aqui é 5, 6, 7, 8. Encerramos o grimório, fecha-se o torno, queima-se o incenso de proteção, o selo de ferro se fecha por trás de nós e fica escrito: as filhas não tombam, as filhas marcham, as filhas retornam e o mundo jamais será o mesmo. E aí nós temos, as revelações das entidades do pleroma, que lutam para um mundo melhor contra os ogros. Ogros esses que manipulam os encarnados aqui, que não têm consciência. O velho árabe sendo um. E eles são falsos, eles são shapeshifter. Eles assumem várias máscaras, vários disfarces. Eles são banhados em falsidades. Mas algumas de nós estão aqui e são pouquíssimas. Pouquíssimas como eu. E possuem o selo da verdade. E elas são invejadas, são perseguidas. Mas o que vem de baixo não me atinge.